Meus amores, passando no canal com mais uma receitinha do dia. Hoje eu tô trazendo a grande pedida com 300 ml de óleo novo. Tem que ser óleo novo. Vou fazer 10 litros de sabão, só o mel, só o ouro. E já peço a você que tá entrando no Mania Dicas Caseiras agora. Eu peço a você que se inscreva, ative o sininho das notificações, pois esse canal tem vídeos novos todos os dias para vocês às 7 da noite. Esse canal tem o benefício do membro, gente. Clique no Seja Membro para descobrir os benefícios desse canal. Agora a nova ferramenta, valeu demais. Se torne um apoiador do Mania Dicas Caseiras em qualquer vídeo, em qualquer momento, com quantia de R$2 a mais. A lojinha, aonde está o nosso parceiro com a soda que a gente vai usar agora, tá, gente? Você pode estar assistindo aqui, fazer uma compra através desse vídeo, tá? E corre, coloca 10 litros de água na bacia, vem comigo e bora aqui para mais um passo a passo. Aqui, a água totalmente fria, o que, que a gente vai fazer? Aqui eu tenho 6 colheres de sopa de açúcar, que vai ser a nossa glicerina. Olha que lindo, gente. Aqui, 3 colheres de sopa de bicarbonato bem cheia. Esse bicarbonato é de caixinha do supermercado, ele é comestível, para baixar o pH dessa soda. E aqui, 6 colheres de sopa de sal de cozinha, um sal refinado. Esse aqui é o sal cisne, refinado, de boa qualidade, para espessar e estabilizar esse sabão. Feito isso, vou pegar aqui meus potinhos e deixar tudo organizado, tá, gente? Eu não dou conta de trabalhar com bagunça, nada fora do lugar, que a pessoa é perfeccionista. Olha isso, dissolveu, a gente vê que não tem um barulhinho mais do açúcar, do sal e do bicarbonato, ó. Olha que maravilha. Agora eu vou... Vocês viram que a pancada desse lado aqui tá livre pra gente empurrar. Eu empurrar, né? Se tivesse a ajuda de vocês, seria melhor, mas vamos sozinho, ó. Empurrá-la pra cá. Pronto. Agora vamos pra nossa luvinha. Olha isso, gente. Aqui eu tô com 200 ml de água fria, tá? 200 ml de água fria. Agora vamos ter tudo na ordem. Aqui eu tenho 50 gramas de soda, 96 a 99, que são equivalente, tá? A 2 colheres de sopa bem cheia, tá? Se for a soda 50%, 4 colheres de sopa. E se for a 60, 70%, 3 colheres de sopa. Se for a soda líquida, tá? 96 a 99, não entra água. Vai entrar 50 ml diretamente na mistura do óleo com o álcool. Mistura os dois e vem com 50 ml da soda líquida. Se for a soda 50% líquida, você vai colocar lá, tá? O óleo, o álcool, mistura os dois e vem com 100 ml da soda líquida diretamente na mistura. A soda 60, 70%, 75 ml diretamente na mistura do óleo e do álcool. Mistura os dois e vem com a líquida, tá? Agora eu vou colocar aqui a soda, aí vou levar ali fora. Eu vou colocar, vou dar uma mexidinha de leve, porque essa quantidade tem que perder os gases no quintal, tá, gente? Só um minutinho, meus amores, só um minuto. Prontinho, meus amores, já dissolveu no quintal, no local aberto, tá? Não pode ser em local fechado de forma alguma, manipulando soda, tá? Deixa eu passar esse potinho aqui, tá? Vamos organizando. Aqui eu tenho 300 ml de óleo novo que eu levei no micro-ondas por 30 segundos. Ele tá morno, porque aqui hoje choveu muito, muito mesmo. Então a temperatura tá baixa, tá? Então aqui tá morno. Tem que ser assim. Vamos que vamos. Colocar o copinho aqui. Vamos mexer. Vamos agora pro álcool. Mexe bem. Pode por esse liquidar. Vamos aqui devagarzinho, tá? Com álcool. Thank you.
terminei de colocar o álcool, já apresentou, ó. Escureceu, a espuma já tá aqui, ó. Ó. Olha isso, esse é o ponto. Quando você entra com óleo morno, gente, é rápido, tá? Mas tem que colocar o álcool lentamente. Se você virar o álcool de uma vez, o que que pode acontecer? Pode subir e derramar, e é perigoso, tá? Agora que já apresentou, posso tirar aqui a máscara. Entendeu? Então coloca lentamente, vocês viram, não vão virar de uma vez não. Todo cuidado é pouco. Ó. Você vê essa espumona que tá aqui por cima. Olha isso. Agora, eu tô aqui, tô tirando aqui, gente, vamos organizando pra cá. Aqui, onde que eu coloquei. Aqui eu tenho 200 ml de água sanitária, tá, gente? É água sanitária normal. Vamos aqui dar uma clarificada nesse óleo. Tirar o cheiro dele. Não vai tirar cor das roupas, não. Não vai manchar, não vai acontecer nada. Olha a cor, pra vocês verem o tanto que ele vai ficar claro agora, ó. Tá tratando esse óleo. É novo, mas deixa cheiro. Olha o tanto que ele ficou claro. Ó, tá vendo? A cor que ficou? Bem claro, claro, claro. Colocou, mexe bem para dar uma clarificada. Mexe, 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 mexe. Aí levanta e vê o ponto de vela, olha isso. Ela deu um ponto totalmente transparente, tá vendo? Ó. Prontinho, meus amores, a bacia já tá aqui com a nossa água, né, com o nosso preparado. Agora, ó, como que tá a transparência. Recapitulando aqui, gente, foi 300 ml de álcool, tá? Álcool etanol, se for do supermercado, 70% acima. Então tá aqui, quem tiver entrando agora aí, fala, Vânia, eu não peguei nada, eu vou recapitular, né? Mas vamos que vamos. A receita até aqui tá perfeita. Flavane, eu posso colocar hoje? Eu quero usar um ingrediente que da MVM, que é a essência. Se não tiver, esse sabão não vai deixar cheiro de óleo, não vai deixar nada. Tá pronto, tá maravilhoso, tá? Flavane, eu não tenho? Vai ficar assim, com um perfume natural dele. Mas se tiver, tá? Você pode colocar. A gente vai colocar aqui hoje a essência da MVM Mamãe Bebê nesse sabão, tá? Eu vou colocar aqui cerca de umas 3 tampinhas, mas se não tiver, não coloquem, tá? Aqui é 1, 2, 3. Feito isso, vamos mexer. Mas a essência é opcional, não tendo, não precisa colocar. Pensa, gente. Agora,
Outro ingrediente que é opcional também, se não tiver, não precisa, ele não é barato, é o EDTA tetrasódico. Ele é um sequestrante, ele tira o perolado, ele vai entrar que ele vai tirar esse perolado desse sabão e deixar ele mais glicerinado. Ele já tá glicerinado, olha a concha passando aqui, ó, vai ficar mais, tá? Mas é opcional, falar, mãe, eu não tenho, não vou colocar e não precisa comprar, tá? Ele tá aqui, ó, 500 ml de água, 2 colheres de sopa do EDTA tetrasódico, tetrasódico, gente, a pessoa enrola a língua. Na descrição a gente deixa todas as informações sobre ele, o cuidado que tem que ter, tá? Manipula com máscara, só que aqui, gente, já foi, não tem perigo, só que a luvinha é bom, não passar a mão no olho, nada, tá? O óculos certinho, feito isso. Mas a gente deixa abaixo dos ingredientes toda, tá? A informação sobre o produto. Vocês podem estar indo lá. Olha, dissolveu. Vamos lá, vou trazer a conchinha de volta. E vamos que vamos, tá? Agora eu vou colocar um corante, tá? As meninas tá aqui preparado para esse momento. Esse aqui é um azul, tá? Do site. Vou pegar direito aqui. Isso. Olha que lindo que tá esse aqui. Tá parecendo a água do mar, né? Quando tá bem forte. Vê aquele azul, ó. A concha. Tá com bolinhas de ar, mais as 24 horas dele. Perfeito. E tudo frio, né? O melhor que pode ser usado já, né? Ó. Gente do céu. Olha esse bowl. Ó. Olha o bowl. Com as 24 horas dele, ele vai ficar o mel muito, muito mais grosso do que esse aqui. As 24 horas dele é imprescindível para ele, viu? Mas não precisa colocar mais água. É bom que fique consistente, tá? Lavando e roupando, não precisa. Deixa ele melzudão, melzudão do melzudão. Agora, tô aqui com os galõezinhos todos preparados. Não, tá aqui debaixo. Tudo limpinho, higienizado, meus amores. Olha isso. Agora o funilzinho que já tá aqui. Vamos ver onde que eu coloquei. Já coloquei já ninguém que eu gosto. Vamos ver, tá aqui debaixo. Gente, vamos abrir, né? Tudo no estúdio isso aqui, gente. Lembrando que vou assistir depois, eu não tô na cozinha da minha casa. Tudo que tá aqui dentro é desse estúdio, tá? A jarrinha sequinha. Vou levantar aqui de novo pra vocês verem. Olha como que ela tá. Ó. Papai dizendo que não tem nada aqui. A gente pode se engarrafar ele e deixar aberto pelas 24 horas. Como a gente fez com o verdinho, com tudo, tá? As 24 horas dele tá só o gelzão, ó.
Os dois aqui tá maravilhoso. Meu Deus, tá muito lindo. Deixa eu ver se a minha outra garrafinha tá aqui, de 1 litro. Deixa eu ver o que tem dentro, mas pelo que eu tô vendo. Ai, meu povo. Aliás, a gente vai providenciar mais um ali, gente. Só um minuto, meus amores. Só um minutinho. Prontinho, meus amores, providenciando mais uma garrafinha aqui. Vamos que vamos. Continua o processo maravilhoso. Engarrafando esse sabão lindo. Ai, que lindo. O que que é isso, gente? Olha isso. Olha isso. Pelo amor de Deus. Tá muito lindo. E amanhã... Amanhã, isso aqui vai estar. Gente, olha as bolinhas. Eu vou até chegar de perto. Pra vocês verem a transparência dele. E as bolinhas que vai abaixando, ó. Olha isso. Elas vão abaixar. Que maravilha que tá. Só o ouro. Tá muito lindo, não tá? Agora, acho que ainda vai dar mais aqui. Vamos ver quantos ml aqui, ó. Eu vou virar a bacia. Quase. Deixa eu ver um pouquinho que tá na jarra. A gente rapar, a gente completa, tá? Vamos pegar uma espátula aqui no estúdio. Gente, aqui tem tudo que vocês sonhar na vida, no estúdio tem. Eu acho que esse estúdio tá mais montado do que a cozinha lá de dentro, tá? Da casa. Pensa que tem de coisa aqui. Esse armário tá tudo cheio, tudo lotado de coisas, de receitas. Ai, derramando aqui fora. Meu. Gente, quase 10, 11. Ó, quase 11 litros e meio, né? Ó. Vamos aqui agora. 11 litros. É, 11 litros e meio. Deixa eu chegar aqui. Vai fazer o teste. Vou pegar água aqui com vocês, já lavo um monte, lavo tudo, a jarra, ó, ó, espuma. Gente, eu nem ativei. Olha, meus amores, que lindo que tá. Vai pra limpar? Não sei. Eu sei que é grande dúvida. Você colocou a água sanitária. Vai manchar minha roupa colorida? Será que vai manchar? Vamos ver se vai manchar minha blusinha? Vamos ver? É colorida. A grande dúvida, tá? É essa. Se pode lavar a roupa colorida também. Ela entra, gente, pra tirar o cheiro do óleo. E não vai manchar sua roupa, não. Ó. É o que eu quero mostrar pra vocês. A água tá da mesma cor. Ó, não tira nem a cor da peça. Porque entrou 200 ml de água sanitária. Todo mundo pergunta. Essa pergunta rebenta nos comentários. A roupa. Olha isso. Tem mancha nela. Ó a cor da água. Ó, nem desbotar, desbota. Então você pode lavar sua roupa com segurança. Não vai desbotar sua peça de roupa em momento algum, tá? Então pode lavar, ó, frente, verso, ó. Ela vai ficar aqui, tá? Então não precisa ter medo, porque o que mais gente mais responde aqui é isso. Você usou água sanitária, eu posso lavar minha roupa colorida? Pode. Naquele momento
momento que a água sanitária... Ai, Zé, sanitária entrou na receita, ela tratou o óleo, tá? O sabão tá potente, mas não vai desbotar suas roupas, não. Só secando aqui, ó. Aqui tá muito lindo. Muito lindo, gente. Foi um rendimento surreal, né? Passou 1,5 litro do que a gente havia previsto, né? Então, com 300 ml de óleo, sabão que amanhã vai estar só o mel, mais mel do que tá, tá? Mais mel do que tá, porque as 24 horas dele vai engrossar mais, mas não dá baba. Isso é garantido, tá? Pode fazer sem medo, mas não vai babar? Não vai babar, tá, meus amores? Gente, eu queria estar falando pra vocês as apostilas do Vânia Dicas Caseiras. O nosso canal tá com 4 apostilas que são digital em PDF, tá? Caso não queiram adquirir, manda uma mensagem para adquirir a sua. A nossa primeira apostila, ela é com soda, com 10 grandes receitas. A segunda, ela é sem soda, com 20 receitas variadas e únicas. A terceira também, tá? Com receitas a cada 5. Tipo, 5 de sabão em barra, 5 de sabão líquido, 5 de sabonete, aí vai. E a quarta, só de sabões em barras, com soda maravilhosa, que você pode fazer para vendas ou para sua economia doméstica, tá? Querendo adquirir, já manda mensagem no WhatsApp de vendas que tá na descrição e já adquira a sua. Gente, a receita tá perfeita, o teste maravilhoso, mostrei para vocês que não tem perigo, pode sim lavar roupa branca, colorida, pode sim cuidar da sua casa, limpar. A receita em si, tá? Até entrar a essência e o EDTA, os dois são opcional. A receita é perfeita, como milhares e milhares e milhares de receitas que a gente tem aqui no canal, tá? Então fica a dica pra você. Você vai comprar se você quiser, porque é mais um gasto que vai ter aqui. E ele não é muito barato, então eu já vou falando pra vocês. Coloca, é opcional a essência, tá? E o EDTA tetrassódico, porque não é todo mundo que vai ter. E o sabão não fica com cheiro, porque eu tratei o óleo naquele momento ali, gente, é perfeito, tá? Perfeito. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, gente. Arrebenta de like, curte, comenta, compartilha. Interage aí bastante para receber as notificações dos próximos vídeos. Se você for fazer, não acelera, tá? Assiste o vídeo com calma, com cautela. Separa todos os ingredientes, a tempo e a hora para começar. Porque cada vez que vocês viram a sequência que é, no momento ali de colocar o álcool, vai lentamente, porque a gente mornou o óleo para não supitar. Se você for afoito e virar tudo de uma vez, ele pode derramar, tá? Então vai colocando o álcool lentamente, mexendo. Não acelera, tá, meus amores? Ó, beijo no colo de cada um de vocês. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.